Fala galerinha, tudo bem com vocês? Vim aqui juntamente com o Mozão para poder estar trazendo algum conteúdo para vocês aí. Hoje a pescaria vai ser diferente, a gente vai catar nossa isca que é corrupto e vamos pescar o peixe. A gente está na maldade de fazer um frito, né? Vamos ver se vai dar certo. A gente vai pegar um peixinho legal lá, a gente vai estar mostrando para vocês aí fazendo um frito. E é isso, acompanha essa aventura aí com a gente, tamo junto. É nóis. Vamos pra cima. Vamos pra cima que eu tô ansioso. Olha o tamanho desse aqui. Olha o tamanho da pata. Ovada. Isso aqui, cara, você jogar uma farinha de trigo, dar uma empanada nele e fritar, fica uma delícia. Não, tô brincando. Tem pessoa que pergunta, às vezes você tá arrancando o corpo e a pessoa, ei, isso é gostoso? Quer tentar? Puxa, puxa ele e sobe. Sobe tudo junto. Eita, poxa. Não... Isso, ele em pé. Sobe com ele em pé. Aê. Saiu, será? Aí não. Ah, valeu, boa tentativa. Chegamos aqui, já estamos com as nossas tralhas todas armadas e partiu. E bota a tralha nisso. Bota a tralha nisso. Partiu, né? É. Então, bora. Vocês vão conseguir descer agora. A gente veio lá de cima fazendo aquela trilhazinha, lá em cima é as pedras, era lá que a gente estava. Acabamos de arrumar as tralhas aqui, ó. Tá mais ou menos arrumada, né? Hoje a gente veio na maldade de estar fazendo um frito e mostrando pra vocês aí. A gente não trouxe nada pra comer. É pra não falar que não trouxe nada, a gente trouxe uma bolachinha de água e sal, de maisena, né? Trouxe uma bolachinha ali pra ver se... Só engana o estômago, né? Se a gente não pegar nenhum peixe hoje, tá na roça. Mas se a gente pegar, a gente vai estar mostrando um fritinho aí pra vocês. Se inscreve no canal, segue, compartilha, curte, comenta. Bora pescar que eu tô ansioso. Olha esse mar, como que tá top, ó. Só essa beirinha aqui tá um pouquinho suja, mas já tá limpando, porque aqui na minha região choveu bastante por esses dias. Mas é isso, vamos pescar, vamos pescar, vamos pescar muito. Bora. Bora. Aqui, ó. Só esperar, papai, que daqui a pouco sai um bruto aí. Amor, é sua. Você taca pra mim e eu tenho que segurar. É. Galerinha, eu tô subindo mais uma vez pra poder ajudar meu pai e minha mãe, que eles estão descendo também. Eles vieram pescar também. E minha sogra. Preparada? Preparadíssima. Ó, o mozão tá pescando ali, ó. Eu vou preparar essa daqui pra gente jogar. Então, galera, a forma que eu isco o corrupto é assim, ó. Aí eu passo aqui e vou enrolando a linha. E eu já tive bastante produtividade escando assim, né?
Mas tem várias formas de escada. A que eu acho melhor e eficaz é essa. Opa! Que isso? Aí desse jeito não vai nunca. Vamos esperar agora o bruto bater. Vamos esperar, bebê. Já deu uns toquezinhos, mas é muito pequenininho, cara. É muito pequenininho. Não ficou esse, olha. Rapaz, esse daí eu achei que ia ficar, hein? O pai acabou de pegar um peixinho ali. Eu vou lá pra vocês verem. Essa aqui é minha mãe, ó. Já tá iscando. Uhum. Essa daqui é a que mais pega, viu, cara? Mas hoje as mulheradas tá perdendo, não pegaram nada. Aliás, o mozão pegou um pequenininho, mas legal. Um sargo pequeno, né, vida? Eu vou lá mostrar o peixinho que meu pai pegou lá. E aí, sumiu? Não, foi embora? Foi? Ah, tá aí, ó. Pegou dois, caraca. Olha, esse aqui é meu pai, ó. Tô junto. Esse aqui que é o verdadeiro motivo por eu gostar de pesca. Ele que me ensinou tudo. Sou grato a ele por tudo que eu sei hoje na pescaria, graças a esse homem aqui, ó. Top. Tamo junto, hein? Aí manja de pesca, hein? Pegou dois sargo aqui, ó. Nosso frito já tá garantido, então. Eu tava preocupado achando que não ia comer nada. Olha, bonito, hein, velho? Olha, bonitão, cara. Ele aqui. Olha, o bicho é liso igual o quiabo, hein? Olha. Ah, rapaz, se eu jogou aqui, aí vai dar trabalho pra nós pegar ele aqui, ó. Ó, o sargo aqui, galera, ó. Me deu um banho agora. Nosso frito tá garantido. Vamos pra mais, vamos pra mais. Acompanha aí que tá top. Galerinha, uma varinha dessa daqui, ó, você se diverte na pescaria, não precisa de muito. Tem uns varejão ali maior, só que hoje a gente quase nem pescou com eles. Tá aqui até, inclusive, ó. Uma varinha dessa daqui já tem... Já dá pra você brincar legal, entendeu? Dá pra você se divertir bastante com os peixinhos pequenos. Até um maiorzinho você consegue tirar, é legal. E é isso. Bora pegar um peixinho ali agora. E aí, careca? Tomou um banho? Eita, pega. Agora venha, bebê. Hã? Nada não. Chamei de bebê só porque chamei de bebê, você atende? Agora vamos esperar o bruto bater. Sentadinho na sombra. Opa. Não, obrigado. O meu deu uma beliscada boa até, cara. Só que eu perdi a ferra. Tá sentindo ele? É? Vem trazendo direto. Vou tirar o meu aqui pra ajudar. Olha, eita, menino. Parece que é um peixão, né? Parece, parece. Pior que parece. Deixa eu tirar ele aqui. E eles estão errando a bocada até, ó. Ó, tô falando que ela é a que mais pega. Ela traz de dois, ó. Ó o tamanho dos... Tudo bem que é gigante, né? Ó, me falou, amor, peguei um peixe grande, peguei um peixe grande. Ó, amor, peguei um peixão. Ó o peixão, cadê? Eita, amor. É hoje que a gente vai almoçar. Desse jeito não dá. Desse jeito não dá. Ô, amor. Bonitinho, né? Pouco. Vou soltar ele ali. Vai lá. Por isso que eu falo, a experiência conta tudo, ó. Eu tô aqui, não peguei um. Ele é um atrás do outro aqui, ó.
Mas uma hora eu chego lá. Bora lá, galera, preparar o peixe, que é tudo no improviso, cara. Vamos pegar essa sacola, deixar eles aqui. Corta o limãozinho. Limãozinho, vou espremer aqui dentro. Joga um salzinho de boa. Aí joga aqui, ó. O pulo do gato tá aqui, ó. Você joga a farinha de rosca. Hoje é com farinha de rosca, né? É. Mas também pode ser com farinha de trigo, né? Funciona. Bom, terminou. Agora. Terminei de dar uma sacudida. Vou ficar aqui um pouquinho longe. Fogo tá alto? Tá alto. Nossa senhora. Olha isso! Cara, o cheiro que tá incrível! Meu Deus do céu! Cheiro que não dá pra sentir, né? Olha isso! O cheiro tá surreal, cara! Maravilhoso! Nossa senhora, Su. Bora. Vá. E aí? Sensacional. Muito bom. Gosta de peixe? Gostaria desse. Gostaria. Top, na moral, né? É surreal. Né? Caraca. Tá bom. Tinha do limão? Sente o gostinho do limão. Nossa, gostoso. Deixa que a gente pegou. Experimentar, nega. Vê se tá gostoso, né? Mordei assim, ó. Vê se tá bom, nega. Bom, nega. Cadê a mesa? Maravilhoso. Galerinha, vamos encerrar mais um vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha. Isso ajuda muito o canal a crescer. Obrigado por ter ficado até aqui. Isso ajuda mais ainda o canal a crescer. Hoje foi mais um vlog, né? A gente mostrou bastante as coisas aqui. A pesca que eu gosto mesmo é de caiaque no rio, mas hoje eu particularmente gostei bastante. Foi a pesca onde eu iniciei a pescar, que meu pai me ensinou, né? Essa pesca de espera, né? É muito gostoso também. As duas é gratificante, entendeu? Apesar de eu não ter pego muitos peixes hoje, mas eu particularmente amei. Espero que vocês tenham gostado também. Curte, compartilha. Eu acho que eu já falei, né? E não esquece de se inscrever. Abraço, ativa o sininho. Mais um vídeo aí do Calé de Pesca Boa. Vamos para o próximo vídeo. Uhul!